Em outubro de 2003, o ambientalista Timothy Treadwell e sua namorada Amy Huguenar foram devorados por ursos em seu acampamento. Timothy era fascinado por ursos e todo verão viajava para o Alasca para acampar em meio aos ursos e documentar sua expedição. Porém, no dia 6 de outubro de 2003, um urso invade seu acampamento durante a noite e ataca Timothy e sua namorada até a morte. A câmera de Timothy foi acionada no momento do ataque por Amy, que a deixou cair com a lente virada para o chão e capturando apenas o áudio.